Gato Félix em Procurando Ladrão de Cavalos. Desligou a corrente. Cavalos! E não posso soltá-los a não ser que descubra a chave. Mesmo para o patrulheiro. Félix, fique de olho em possíveis ladrões de cavalos. Suspeitos, Rock Bottom e o professor em Goat City. Certo. Aí vem outro, professor. Vou tocar a canção que liga a chave. Bem-vindo, estranho. Entre e junte-se aos outros estranhos que também perderam cavalos. Todos esperam para pegar o ladrão. Toque aquela canção de novo, professor. Aí vem mais um. Nada aconteceu. É o Félix. Eu estou pronto. Procurado. Ladrão de cavalos. Recompensa. Procurado. Ladrão de cavalos. Recompensa? Então é ele. Se eu colocar as mãos nele... Maldito ladrão de cavalos. É. Lá está ele. É aquele ali. Ladrão de cavalos! Galhorda! Idiota! Vovó! Esperem um pouco, rapazes. Eu sou um homem da lei. Estão vendo o meu... meu distintivo? Onde está o meu distintivo? Ele não tem distintivo. É um ladrão de cavalos. Não! Pegue o Rock! Eu terei todos os cavalos do Oeste. Saque, ladrão de cavalos. Claro, eu vou sacar. Onde estão minhas 6 armas? Onde estão minhas 6 armas? Peguem-no. Cuidado, seu tolo! Ele vai fugir! Detenham-no! Atrás dele! Ele roubou seus cavalos! Atrás dele! Atrás dele! Não podemos deixar ele fugir! Vamos lá! Eu vou por aqui. Você leva os homens por aquele lado. Muito bem, minha gente. Comigo. Eu queria dar uma olhada nos cavalos que roubei com minha brilhante invenção eletromagnética. Meu, tudo meu e... Félix levou a culpa. Se eu conseguir descobrir a chave do magnetismo, o caso estará resolvido. Mas onde estará? Ah!
Félix. Ele deve estar no hotel. Vejamos. Eu estava cavalgando sozinho. Assim que ele fez. O piano liga o magnetismo. Voltem ao hotel, pessoal. O ladrão de cavalos está lá. Vamos. Aí está o ladrão de cavalos. Peguem-no. Esperem. Estão vendo? Aqui está o ladrão de cavalos. Não. Vou fazer um teste com as ferraduras.